segundo ano, tudo bem com vocês? Olha o tio aqui mais uma vez para a nossa aula. E hoje, como o tio prometeu, vai ensinar para vocês esse ritmo que Isabela estava tocando aqui no cajón. Nós vamos ensinar com o nosso instrumento, alternativo, que é o nosso balde, que eu sugeri lá, que todo mundo tem um balde em casa, né? Ou um, ou dois, ou três, ou quatro, ou cinco, depende da quantidade que você tem e com que você vai usar, né? Vamos lá, então. Por favor, Isabela, toque mais uma vez esse ritmo para mim, por favor. Vamos lá? Um, dois, três, e... Vamos solfejar. Vamos cantar esse ritmo. O mais grave, tum. E o mais agudo, pá. Ok? Tum, tum, pá. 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 Parou? Ok, Isabela. Muito obrigado. Lembra do que nós passamos na última aula, que nós fizemos com o nosso corpo? É a mesma ideia, ok, pessoal? Que nós temos tum, tum com pé, palma, pá, peito, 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 estado. Pé, pé, palma, peito, peito, estado. Foi isso que nós fizemos, né? É, no nosso balde, eu sugeri que vocês conseguissem um cabo de vassoura, ou vocês também podem utilizar a colher de pau, para esse aqui também vai dar certo, tá bom? Tá bom, pessoal? Utilizando a colher de pau como baqueta vai dar certo também. De um tamanho que não seja uma colher de pau daquela grandona, né? E baiana de aquela que é. Aquela não serve, não. Tem que ser daquela menorzinha que a gente tem em casa mesmo, ok? Então, vamos começar. Pá, a gente vai bater uma baqueta na outra, ok? Uma madeira na outra. Legal de você segurar a baqueta aqui, ó, pessoal. Como se tivesse, você utiliza aqui o seu indicador, o seu polegar aqui, ó, e os outros dedinhos você vai abraçar aqui, ó, tá vendo? Mesma coisa do outro lado. Procura deixar na mesma altura aqui, ó, pessoal. Uma na mesma altura da outra aqui, para ficar melhor e ficar mais confortável na hora de vocês tocarem o seu instrumento, ok, pessoal? Mais uma vez, ó lá. Quando vocês estiverem já dominando o ritmo, aí vocês aceleram, ok, pessoal? Não vai logo de cara fazer rápido, não, que a gente não consegue, não. Demora, entendeu? Pouquinho. Mas vocês conseguem, eu sei que vocês dão conta, ok? O tio também sugeriu um chocalho com vasinho de iogurte ou... Ah, deixa eu pegar o meu aqui. Ou latinha de refrigerante. Mas o ideal é vocês usarem o que vocês têm em casa. Como eu tinha em casa aqui uma vasilhinha de vitamina, eu peguei ela, que já tinha utilizado a vasilhinha, adicionei dentro dela semente de arroz e... Olha que chocalho legal. Então ficou bem legal, pessoal. Ó. Esse aqui é o meu chocalho mesmo que eu comprei. Comprei não, ganhei, né? Esse aqui. Tá vendo, ó? Ficou bem semelhante. Para esse ritmo, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, passa comigo, Isabela, com o seu chocalho também. 3, e 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1,
achei. A lápia, achei, achei. O legal é que a gente faz efeito, né? Ó. Ok, pessoal? E tem um instrumento bônus que eu fiz aqui. Tava testando aqui, eu tava trabalhando aqui, eu olhei pra eles e vi que dava também pra gente fazer alguma coisa com os nossos copos aqui, pessoal. Me dá essa baguetinha menor aí, Isabela, por favor. Isso. Eu gosto mais dessa aqui. Aqui também vai ser a mesma ideia do ritmo aqui, só que nos copos vai ficar um som bem legal, que a gente vai variar dois tipos de sons aqui, ok? A gente vai alternar os dois. Semelhante ao agogô, isso aí, Isabel. Semelhante ao som do agogô. Vamos lá. Um, dois, um, dois, um, dois, pá. O tom aqui vai ser no copo maior e o pá no copo menorzinho. Tá bom, pessoal? Um, pá. Podemos também fazer com a outra baqueta que eu fiz aqui, ó. Já tem um som mais legal, ó. Bem mais agradável, pessoal. Onda, alafia, achei. Onda, alafia, achei. Ok, pessoal? Então, já temos os nossos instrumentos, agora mãos à obra aí vocês em casa, viu, pessoal? Quero ver, ó, todo mundo arrebentando nos ritmos aí, ok? Que o tio tá passando aqui, ok? Na próxima aula temos mais novidade para nossas aulas de ritmo, ok, pessoal? Um beijão do tio, estudem bem, ok, pessoal? Façam a diferença com o que vocês têm em casa, ok? Tchau, tchau, tio. Beijão do tio. Tchau.